got him. I'm gonna kill you all. Got him. Keydrop, o site para você abrir caixas e ganhar skins de CSGO. Acesse agora com o link da descrição e receba 5% de bônus no seu depósito com o meu código. Mais um dia, mais um craft. Uhul. Depois de 2 dias, a gente recebe aquele craft do youtuber Prodigy, que colou um Reason Game de $40 mil na nova Alp Desert Hydra. Agora a gente tem um colecionador chinês aplicando Hellraiser holográfico. Ele não aplicou só um não, galera. Ele aplicou um, depois aplicou dois, o terceiro e o quarto, fazendo assim a nova Alp Desert Hydra com 4 adesivos holográficos de Katowice 2014. Um craft que custou, acreditem ou não, menos do que o outro craft que o Prodigy fez. Apesar dela tá aí completa, né, com 4 adesivos holográficos, esse craft custou aproximadamente $37 mil, $3 mil a menos do que a outra Alp Desert Hydra com Reason no scope. Aí, rapaziada, vamos combinar que 4 adesivos fica uma combinação sensacional, mano. Dá mais presença do que só um adesivo no scope. O que vocês acharam aí desse craft, hein? Digamos aí, aproximadamente $10 mil da Alp mais $37 mil dos adesivos. Uma combinação aí, galera, de aproximadamente R$ 250 mil.